Olá, estudantes do sexto ano, sou o professor Roberto Falcione. Neste vídeo vamos trabalhar tempo histórico, rupturas e permanência. Ô louco, professor, bora lá, embarca nessa aventura, vamos conhecer que história é essa. Primeira imagem, gostaria de discutir com vocês aqui. Nós temos um jovem trabalhando na informática, né? Uma tecnologia atualíssima, né? Um notebook, enfim. Na segunda fotografia, nos chama muita atenção. Havia um profissional no século, enfim, finalzinho do século XVIII, início do século XIX, no início da Revolução Industrial, né, na Inglaterra, como as pessoas não estavam ainda acostumadas com a pontualidade do trabalho fabril e tudo mais, havia um profissional que ele era pago para bater com bambu na janela das pessoas, principalmente dos bairros operários ingleses, para acordar as pessoas no horário para elas irem trabalhar. Impressionante. A história estuda exatamente essas mudanças ocorridas na sociedade. Então, não somente no trabalho, mas com a alimentação, na comunicação, na moda, na construção, nas moradias, em tudo. As rupturas e as permanências são os focos de estudos históricos. É exatamente o ponto deste vídeo. Nós temos, então, o trabalho do historiador. E quando falamos em historiador, o professor Roberto, ele é um historiador, é um profissional que trabalha com a história. O tempo passado, o tempo histórico, o passado. E para fazer esse trabalho, ele tem vários tipos de conceitos, ferramentas, para entender essas mudanças, essas divisões da história. Essas mudanças, ou melhor, todo esse conjunto de situações que nós estamos trabalhando, como essas rupturas e permanências, são as ferramentas dos historiadores, o que eles precisam entender para se trabalhar algum tipo de tema. Observe as imagens, as rupturas ao longo do tempo, na forma de se comunicar à distância. Observe que existe, inclusive, essa ruptura na forma de se comunicar. Em 1930, a menina conversando no telefone com um fio. Na atualidade, um jovem conversando, talvez com sua mãe, vamos pensar assim, né, pelo smartphone, através de uma videochamada. Olha que mudança impressionante, né? Em menos de 100 anos, 90 anos. Se você pensar que existe essa ruptura na forma de comunicação à distância, existe também uma permanência, que é usar uma tecnologia para se comunicar e encurtar as distâncias entre as pessoas. Olha que interessante também. Como que seria antes do telefone sem fio para se comunicar à distância? Ah, uma carta, professor. Quanto tempo essa carta demorava para se chegar em outro lugar? Hoje, com uma videochamada, conseguimos encurtar, inclusive, as distâncias entre as pessoas de continentes. Já imaginaram isso? Que coisa impressionante. Podemos apontar a mudança na evolução dos transportes. A mudança é lenta, mas ela é contínua. Pense no primeiro avião com o Santos Dumont. 14 vezes, o cara tentar 14 vezes erguer o avião. Já pensou as grandes mudanças que nós temos hoje nas tecnologias da aviação? Temos também na comunicação. Imagine, gente, eu tive um 486. Meu Deus do céu. A televisão preta e branca. Imagine a evolução tecnológica que nós temos hoje. Mas também a história estuda as permanências. Os centros históricos, principalmente das cidades, né, mais antigas, no Paraná também, temos o Marco Zero, né, o Largo da Ordem na capital paranaense, em Curitiba, a Catedral Tiradentes. Mas no Brasil nós temos os centros históricos de Ouro Preto, São Luís, Olinda, são as permanências, mudou muito ao seu redor, mas permaneceram. Permaneceram o farol, a igreja, que fazem as permanências nas construções. Né? Há poucas mudanças, mas a construção permanece. As permanências também podem ser percebidas em brincadeiras antigas. Amarelinha, olha essa foto aqui, de 1956, essas duas crianças brincando na França. E em 2016, também essa menina brincando de amarelinha nos Estados Unidos. Aliás, meu filho adora brincar também, né? Já vi ele com 5 anos de idade, na atualidade, brincando com amarelinha. Que interessante uma brincadeira, quantos anos isso já durou? Nesse vídeo, falamos sobre rupturas e permanências. Pô, tempo histórico. Espero que vocês tenham curtido. Até breve.